Olá, pipocos. Bom, no vídeo de hoje a gente vai fazer, tá? Parabéns. Eu tô com a Marina e a gente vai fazer... Vamos, termina. A gente vai fazer slime de olhos fechados. É, cada um tem uma venda e tudo é igual. Deixa eu chegar perto, né, pra mostrar. Vai ficar longe pra mostrar pra vocês que a gente tá de olho vendado. Cada uma tem uma espuma é de carnaval. Tem que colocar bem pouquinho e misturar bem devagarzinho, que senão ela derrete toda. Tem, obviamente, cola. Cada um tem uma misturinha mágica. Aqui, que é água boricada com bicarbonato de sódio. Cada um tem um potinho, né, lógico. Tem talco. Tem muitos corantes aqui, ó. Ninguém sabe qual que vai pegar. Eu quero pegar rosa, né, mas não sei. Eu quero pegar azul. E tá faltando condicionador. Onde é que tá o condicionador? E tem condicionador que tá lá atrás, né? Escondido. Bom, eu vou afastar pra mostrar pra vocês que a gente vai estar de olhos vendados. Não vai mostrar muito bem, né? Nossa caganeira, né? Essas coisas. É melhor. Já pode fechar? Não, calma aí. Caramba, vai ser difícil o negócio. É, porque a vasilha é tão pequenininha. Vai ser a cagança. É. Eu tenho medo de não sair na hora que eu... Ó, já vira pra um lado que você vai pegar. Isso é justo, tá, gente? Pra não ir no nosso olho. Não, né, mãe? Ah, Não é. é agora. Vai, quando eu falar já, tira o negócio da mão, tem que tirar da coisa. 1, 2, 3 e já. Não sei se tá me pegando. Vai. Não tá indo. Indo o quê? Não vai. Primeiro vai a cola. Ainda bem que não saiu nada. Não saiu. Não Ai. Achei muito. Ai, eu acho que foi Cadê a muito. cola? Ai, acho que foi muito. Cadê a cola? Você quer cola? Ah, não. Isso foi. A cola é aqui? Jesus, que é isso? Vou saber? Não sei, meu Deus. Ai, Então a cola. cadê? A cola. Não, aqui tá a cola. Ah, Ai, meu Deus. Tô ficando cega. é que eu não tô vendo. Ai. Vou pegar esse. Ah, ainda bem que é líquido. Tô sentindo que é grande. Calma aí. É. Deixa eu Será ver. que caiu? Ué, cadê minha colher? Sente se tem cola. Ai, me lembro de corante, eu tenho Tem certeza. cola? Tem duas colas aqui. Não, tô vendo se tem cola. Ai, meu Deus, Tem, acho tem cola. que vai misturar. A minha mão vai ficar cheia de corante. E eu não tô vendo. Ai. Ai, socorro, meu olho tá. E eu não tô vendo. Ai, isso aqui é tão apertado. Não sei se tá me gravando, mas a gente tá de olho fechado com a venda. Eu acho que já deve estar bom de misturar. Ui! Foi Tô bom. pro lado errado. Tá pro lado errado? A minha. Caramba! O quê? Tô vendo nada. Tá Meu muito difícil. Deus! Eu acho que eu fui muito. Eu também acho. Vou misturar assim. É, corante. E eu não tô vendo nada. Vai ficar na mesa? Cadê a colher? Eu vou ter que mexer com... Mexe devagar, tá, Marina? Pra a espuma abaixar. Nossa, que cor ficou isso, hein? Eu queria saber também. Ai, É sua primeira vez, né, fazendo slime aqui em casa. é. Vai ser bem assim, sua primeira vez. Ai. Pra quem não sabe porque o vídeo não tá saindo, é porque aquele vídeo lá da rotina de bebê reborn, a Marina também tem uma bebê reborn. Caramba. E é que hoje ela veio fazer um trabalho aqui comigo de inglês e de história. E eu não tô vendo nada praticamente, gente. E o meu corante tá saindo? Você tem certeza? Tenho, porque eu tô com a mão embaixo. Você pegou, ele é do tubo grande ou ele é pequenininho? Ele é cor de rosa. Líquido. Você abriu? Você tá com o olho aberto? Você tá com o olho aberto? Não, é que eu tô enxergando algum... Ah, é a venda. Fácil. É... Trocar. Vamos ver. Está Ai, saindo. tá ardendo muito meu olho. Ai, agora tá saindo. Vou colocar até mais um pouco. Ai, meu olho tá ardendo. E eu acho que eu botei demais. Ué, cadê a tampa? Ai, acho que eu vou misturar alguma cor. Porque eu acho que não tá saindo. Ai, meu Deus, minha mão deve estar Ai, cheia de corante. eu me dei minha mão de corante. Eu também acho. Vamos mexer, né? Vou escolher outra cor, sabe?
Pra ver se dá uma sorte aqui. Tá caindo bem forte, né? Ui, nem sei se caiu, né? Gente, vocês estão vendo? Vocês estão me vendo? Eu acho que vocês não estão me vendo. Ai! Que susto! Caiu um monte de coisa. Ai, caramba. Caramba, o que caiu? Não sei. Gente, não dá pra ver nada. Ai, caiu pro lado errado. Ai, a espuma tá tudo no meu braço. Isso foi a pior coisa que eu já inventei pra fazer, eu acho. Eu acho melhor Cadê a misturar. misturinha mágica? Já? Você nem colocou o condicionador? Ah, é? E onde tá o E o condicionador? talco? Eu nem coloquei talco. Cadê o condicionador? Ai, alguma coisa peidou, eu acho que é o condicionador. Tô. Ai, caiu na Cadê? sua mesa. Caiu na sua mesa. Caramba, caiu dentro do meu potinho. Sério? Sério? Caiu. Ai, agora. Mariana! Quê? O Você... creme caiu dentro do meu potinho. Ih, já tá bom. Você já colocou? Então? Tem que ser bem pouco talco. Não tá saindo. É, não tá saindo não. Você tá pura, Bé? Não, porque eu não tô sentindo cair no meu. Eu acho que foi demais. Só mais um pouquinho. Ah, Ai, meu Deus, foi muito. cadê a Você- colher? Foi muito. Ah, O que é isso? mexe. Mexe, mexe, mexe com as mãos. Não vou mexer com o pé, porque tá fazendo uma caganeira. Demais. Posso que a mesa tá toda menada. Vamos Vai, ver. cadê Eu nem sei onde é que tá a câmera. Ai, Se vocês estão vendo aqui, né? uh, Ó, aqui, tá? cadê o potinho? Eu acho que vocês estão vendo, eu não tenho certeza. Era melhor ter sentado do outro lado, né? Que aí as galerinhas iam acertar. Jesus, Maria José, o que deu essa caganeira? Não quero saber. Será que já deu isso na live? Por que? Você já colocou misturinha? Aham. Você colocou talco? Não. Então pronto, né? Ai, precisa pôr. É. Doida. E onde? É que eu não achei o talco. É, se vira. Ai, meu Deus, foi demais. Tenho certeza que foi demais. Talco. Você tá colocando onde? Eu tô procurando talco. Ai, minha mão tá toda cagada. Achei! Tô sentindo. Será que tá bem? Meu Deus! Foi demais. Como você sabe? Eu senti cair um balde de água na minha mão. Aí não tá funcionando, eu acho que caiu fora. Sinceramente. Nossa, que cheiro gostoso, acho que tu usou muito, viu? Eu também acho. Meu Deus, acabou com o meu sal. Tá vencido, tá, gente? Eu acho que já deu slime. Eu acho que o meu... Tá duro? Eita. Meu Deus! Caiu tudo fora. Senti. Eita, caiu o balde fora. Tô sentindo. Ai. Não tá dando slime. Ei, enfia a mão aqui dentro. Vamos aí. O meu já deu slime. É, não tira a venda, porque eu não acabei. Aham, tá. Só vou mexer. Deu slime? O meu não tá dando. Cadê? Acertei. Ah, Tu tirou a venda? não. Eu só tô sentindo. Já pensou? O meu tá preto, o celular marrom. Ah, tô de bosta. Porque tu tirou slime de pote? Não. De potinho? O meu não quer dar slime, gente. Eu vou misturar com a mão, porque eu não tô conseguindo sentir. Então eu tô misturando com a mão. Não, aqui não tá pegando consistência de slime. Meu Deus, slime. O meu não deu. Cara, ah, Meu Deus, foi demais. eu tô sentindo que tá uma bosta. Tomara que tenha dado certo, né? Porque eu acho que eu gostei muita cola. O meu slime tá quebrando. Ele não tá elástico. Ai, meu Deus, não tá nem pegando consistência no meu slime. Ai, que cheiro bom. Meu Deus! Meu Deus, tá cheio de pelota. Não tá funcionando. Deixa eu misturar. Ai, eu tô quase chorando aqui. Meu olho tá ardendo demais. É, isso aqui machuca. Pinica. É, então, eu acho que o meu deu caganeira. Porque tá dando consistência de slime, mas não tá fazendo barulho. Não é? Estranho. E também não dá pra pegar direito. Queria saber que é isso. Eita, tá perdendo meu dente. Meu Deus, tá quebradíssimo. Tá muito mole. O que eu faço agora? Eu tiro a venda? Não tiro? Já pode tirar? Não. Não terminei. Eu queria que o meu fosse assim.
Eu quero que o meu seja, sei lá, rosa. Não sei. Já pensou? O seu é azul e o meu é rosa? Ai, ai. Pode tirar. 1, 2, 3 e já. Nossa, que... Caramba! O meu é azul! E o meu é rosa? Nossa senhora! Mariana, Nossa, que dor no olho. né? Pra mim eu tinha misturado um monte de cor. Ai, que lindo! Caramba! Nossa, que dor no olho. Deu uma... Que foi? Que cagada tu fez? Não, olha o tanto de taco que eu botei. Só isso de slime tu fez? É porque eu não tava vendo. Ah! Ó, tá vendo? Eu botei a mão embaixo pra ver se tava caindo. Ah, eu melei, ó. Tinha ficado roxo. Porque na minha mão não ficou. Nossa, meu olho tá ardendo muito. Eu também. Olha a cagadeira que tu fez. Tenta limpar. É porque eu tava enxergando. Nossa, caiu Poxa. muito talco na mesa. No meu não. Caiu mais foi cola. Mas vamos fazer assim, não. Desperdício não. O meu tá muito Ixi, mole. e eu derrubei corante na mesa, porque eu coloquei slime agora e ficou mais forte. Caramba. O meu tá muito mole, vocês não têm ideia. Parece, sei lá, uma manteiga, uma farinha. Quando coisa, sei lá, é muito diferente. Ah, tá fazendo barulho, ó. Nossa, até de olho fechado eu consigo fazer slime. E eu não sei se o vídeo tá gravando. Deixa eu dar uma olhada. Ah, o meu ficou uma bosta. Ah, tá funcionando, já tem uns minutos. Gente, vocês enxergaram alguma coisa? Aí, ó. Eu mostrei e a Marina aposto que não mostrou no vídeo. Ó, a minha tá bem elástica. E a minha ficou muito quebradiça. É, mas... É, dá pro gasto, ó. Dá pra brincar. Ela tá bem gostosa. Parece uma farinha, alguma coisa. Nossa, ela tá ficando, sei lá, roxa. Ah, não, é minha vista também. Que negócio dói pra caramba. Nossa, caramba, olha só, está Vamos fazer outro slime? Bora. De olhos fechados. Ah! Gente, se vocês quiserem a parte 2, Caramba! deixem 20 likes que a gente vai mostrar a parte 2. Até o próximo vídeo. Deixem like, deixem dislike, deixem comentários. Tchau!